Boa tarde a todos. Vamos retomar, então, a nossa 14ª reunião pública ordinária da diretoria. Antes de chamar o próximo item da pauta, o secretário vai fazer o encaminhamento. Bom, excepcionalmente foi pedido a palavra, e de forma que será concedido aqui, da forma como foi solicitado, ao senhor Cretan Kayangang. 5 minutos para fazer a sua explanação. Então, primeiramente, boa tarde à mesa, né? Ao diretor-geral, e assim cumprimento todos na mesa. A gente ficou acompanhando a reunião na parte da manhã, e a gente deu, na minha visualização foi a questão, qual que é o papel da ANEEL, né? Entre NP e entre fracking, né? E então me deu essa entendimento para poder fazer essa fala. Infelizmente não deu a imagem, né? A gente tinha pedido uma imagem aí, né? Que em cima dessa imagem que eu iria fazer uma fala. Mas no meu entendimento é que o Brasil, como ele é um país que tudo que é tipo de lei, seja leis internacionais, seja leis nacionais, geralmente o Brasil é recordista em leis. Mas cumprir essas leis e garantir os direitos dos povos, da população brasileira, aí ele já não cumpre. E quando a gente está falando do fracking, principalmente desse projeto, que eu acredito que seja o apocalipse final do Estado brasileiro, onde a gente entende que o fracking, a nível internacional, se fosse bom, o próprio Estados Unidos, que foi o país do qual é o protagonista do fracking, né, que foi com ele que começou, não teria proibições em seus estados, nos Estados Unidos. A própria Europa, se fosse bom a prática do fracking, com certeza a Europa estaria praticando fracking. Só que o Estado brasileiro é um Estado que, por mais de tantas leis que ele tem, tantos direitos que nós, como povo brasileiro, temos, não é cumprido. Então, com a vinda do fracking aqui para o Estado brasileiro, com certeza é o apocalipse final. Por que eu falo apocalipse final? Porque nós, povos indígenas, a gente não vive por nós. A gente vive pelas futuras gerações. Quem é a futura geração? São os nossos filhos. São os nossos netos. São os filhos de nossos filhos. Com a prática do fracking, que a gente sabe que a contaminação, né, principalmente dos aquíferos, como é a região sul, que tem os dois principais aquíferos, que é o de Serra Gerais e o aquífero Guarani, com essa contaminação e tudo que é proveniente após o fracking, né, com as doenças, o coquetel de mais de 600 produtos químicos que vem acompanhado para fazer esse tipo de exploração do gás, e diretamente vai afetar nas futuras gerações como povos indígenas. Mas a luta nossa como movimento indígena não é somente por nós, povos indígenas. A gente está fazendo esse enfrentamento, essa luta, pelo futuro do Brasil, da população brasileira. Que isso não inclui só nós indígenas, mas inclui quilombolas, inclui os pescadores, inclui povos tradicionais, né? E também a questão do que foi o exemplo de outras hidrelétricas, como foi Itaipu, por exemplo, que é do estado do Paraná, o meu estado, que aquelas populações que viviam em cima daquela terra onde foi inundado, até hoje nunca mais tiveram território. Nunca mais tiveram território, eles perderam o território para esse tipo de exploração também através da hidrelétrica, que é a Itaipu, que hoje é uma hidrelétrica, por enquanto, é a maior ainda antes de Belo Monte, né? Então, quantas vidas e quantas culturas serão perdidas através desse tipo de exploração, desse tipo de energia, que não é uma energia renovável? Até quando que nós, povos indígenas, populações tradicionais e população brasileira, porque o fracking, para mim, está na moda falar a golpe,
Para mim, o maior golpe que o capitalismo aplica na sociedade brasileira se chama fracking. Porque a sociedade brasileira não sabe o que é fracking. A sociedade brasileira não conhece o que é fracking. A sociedade brasileira não sabe nem o que vai afetar as futuras gerações, que é o fracking. Então, isso, para mim, é um verdadeiro golpe quando um Estado brasileiro, quando um governo não passa para a sociedade o que é. Então, infelizmente para nós, e felizmente, quem sabe seja para os grandes empreendedores, é esse golpe chamado fracking. E é nisso que nós, povos indígenas, viemos travar essa luta, mas não só em nome de nós, povos indígenas, mas por toda a sociedade brasileira. Obrigado. E também passo a palavra ao senhor Roberto Antônio da Silva, que é representante da etnia Anassés. Eu quero fazer uma negociação, certo, com vocês, para que tire de todo e qualquer leilão o fraque. Quero primeiro cumprimentar, segundo cumprimentar vocês, as pessoas que estão aqui. E o seguinte, é muito triste para as comunidades indígenas, quilombolas, as comunidades tradicionais, perder seu único meio de vida, sua única sua existência, praticamente, que é a terra. O fraque vai ferir a nossa mãe terra. Certo? Então, acredito que vocês são filhos de um alguém. Vocês têm mãe. E, com certeza, se alguém fere a mãe de vocês, vocês não vão gostar. E o pai de vocês vão atrás de quem feriu. Nosso pai é o sol. Nós temos um Deus que sustenta tudo, mas abaixo de Deus nós temos o pai sol. E ele fere. Eu não tenho muito estudo. Se talvez eu ferir alguém com palavras, me desculpe desde já. Mas é inadmissível você dizer que tem 60% de votos e depois não poder fazer nada. Que eu vi nessa bancada hoje, nessa mesa, não, nós temos 60% de votos. No meu entender, 60 é 50 mais 1. Dá para votar em alguma coisa. Dá para evitar alguma coisa. Por que não evita? Vocês têm filhos ou terão filhos? Terão netos ou bisnetos? E eles vão estar lá. E nós, indígenas, de todo o Brasil, de norte a sul, vamos estar, como já estamos desde a invasão, resistindo até hoje. E de lá a gente não vai sair. No Pecém tem um monstro jogando cavão. Foi o voto de vocês. Teve alguma parcela. Então eu não queria chegar nessa casa hoje e depois culpar vocês por crime. Queria o Ministério Público, não sei. Queria que constate, ficasse escrito tudo isso. Porque dependendo do voto de vocês, para mim, eu não acredito, como meu parceiro, meu parente, não acredita na Constituição. São muitas leis, mas não acreditamos na Constituição. E como eu já vi, votos, todos foram iguais, não teve uma objeção. Então, quando um voto é tudo igual, para mim, não houve votação. Certo? Passei na estrada, vi um parente meu, Anassé, que eles lutaram muito, juntando cavão para botar no fogareiro dele. Vocês sabem o que é fogareiro, né? Para cozinhar a comida dele. Que cavão era esse? Não, mas esse aqui é melhor. Melhor? Vocês sabem que não é melhor. Vocês estudam. Vocês sabem mais do que a gente que não é melhor. Juntando o cavão que vocês voltaram para estar lá. Certo? Cheguei outro dia lá numa duas guerreiras, Anassé, debaixo da esteira do Pecém. Cheguei com 350 e o Ceará no clima. E elas disseram, vocês chegaram tão tarde. E eu estou aqui hoje tão tarde.
A votação de vocês foram culpada. Vocês são culpados. E eu disse para ela, nós chegamos tarde, mas nós vamos lutar, porque nós vamos ser o antibiótico desse câncer que a votação de vocês levaram para lá. E nós vamos ficar até as últimas imunidades do nosso corpo a nascer e aguentar. Obrigado. Então, vamos retomar a nossa reunião. Por favor, o próximo item. O item 11, processo 48.500.1066/2014-16. Recurso administrativo interposto pela Amazonas, distribuidora de energia S.A., em face do auto de infração número 49 da SFE, que aplicou penalidade de multa em decorrência do descumprimento às obrigações de enviar os indicadores de qualidade de energia e as informações técnicas entre 2009 e 2012, conforme disposto nos procedimentos de distribuição de energia elétrica do Sistema Elétrico Nacional. Diretor relator, Dr. André Peptoni. A SFE, entre 11 de julho de 2013 e 25 de fevereiro de 2014, fiscalizou a concessionária de distribuição do Estado do Amazonas, a Amazonas Energia, objetivando verificar o cumprimento e as obrigações estipuladas nos procedimentos de distribuição de energia elétrica, o PRODIST, e apurar e enviar à ANEEL os indicadores de qualidade e os indicadores individuais de continuidade do serviço público de distribuição entre 2008 e 2012. E após notificar a concessionária, a fiscalização da ANEEL emitiu o auto de infração 49, de 5 de setembro de 14, mediante o qual aplicou à Amazonas Energia multa de R$ 3.278.000. E a penalidade foi aplicada pela constatação das seguintes não conformidades. N1, deixar de encaminhar indicadores de qualidade de energia elétrica entre 2009 e 2012, em descumprimento aos regulamentos do PRODIST. N2, deixar de encaminhar informações técnicas entre 2009 e 2012, também em descumprimento a itens do PRODIST. N3, deixar de apurar os indicadores individuais de continuidade entre 2009 e 2014. Chama atenção aqui é o período da transgressão, né, de 2009 a 2014, em descumprimento também ao PRODIST. E N4, também deixar de compensar os consumidores, mais uma vez, entre 2009 e 2014. E o quadro 1 apresenta o resumo da penalidade, o que totaliza R$ 3.278.000. Inconformada, a Amazonas Energia protocolou recurso administrativo contra o auto de infração, mantido pela fiscalização da ANEEL em juízo de reconsideração. Em 18 de fevereiro de 2015, o processo foi distribuído a essa relatoria e a Procuradoria Federal, junto à ANEEL, por meio do parecer 228, analisou juridicamente o processo. É o relatório. Procuradoria. A Procuradoria analisou o presente processo punitivo por meio do parecer 228/2015, tendo atestado a observância do devido processo legal com respeito às garantias do contraditório e ampla defesa. As não conformidades foram confirmadas, de modo que a defesa da concessionária não conseguiu elidir as conclusões da fiscalização. Do mesmo modo, a dosimetria foi devidamente motivada, segundo os critérios do artigo 15 da Resolução 63. Assim, a Procuradoria reitera o parecer 228/2015, opinando pelo conhecimento e desprovimento do recurso. Considerando que preenchidos os requisitos formais de tempestividade, legitimidade e interesse, merece conhecimento o recurso. E sobre o mérito, a distribuidora sustenta preliminarmente que ocorrera caducidade da atuação devido ao lapso de mais de 45 dias entre a manifestação prévia e a lavatura do auto de infração. Essa questão aqui já está pacificada no colegiado, não macula auto infração. Então está superado aqui esse antecedente. Ou seja, está rejeitada a preliminar, que não deve prosperar. E observa-se que tanto a não conformidade N1, indicadores, quanto a N2, informações técnicas, foram registradas pela constatação de 72 pendências no envio dos indicadores e 1.384 no envio de informações técnicas entre 2009 e 2012, o que correspondeu a 0,19% do total de indicadores e a 6% das informações que a distribuidora deveria ter enviado no período.
A recorrente não negou as infrações, sustentou, todavia, que seria ínfima a proporção dos indicadores de qualidade, 0,19%, e as informações técnicas, 6% extraviadas, o que comprovaria o adimplemento substancial de ambas as obrigações. Argumentou que as não conformidades deveriam ser canceladas. Ocorre que as alegações apresentadas pela recorrente não descaracterizam as infrações apontadas no auto, nem dá ao administrador público a possibilidade de deixar de aplicar a sanção. Deve-se, porém, como sugerido pela Procuradoria no parecer 228, corrigir a tipificação da não conformidade N2 para o artigo 4º, inciso 6º da Resolução 63, mesmo dispositivo utilizado para o enquadramento da não conformidade N1. O envio das informações técnicas encontra-se previsto no PRODIRT e não houve ato concreto da ANEEL solicitando as informações, conforme sugere o tipo previsto no inciso 18º do artigo 4º da Resolução 63. Destaca-se que a modificação ora proposta no enquadramento legal da infração não conduz à nulidade do processo punitivo, porque a atuada se defende contra os fatos a ela imputado, e não apenas da contra a tipificação, e deve-se manter a dosimetria aplicada. Recorda-se que, de acordo com o princípio da instrumentalidade das formas, somente deve ser determinada a nulidade do ato quando comprovado o prejuízo à parte, e não é o caso. E sobre a penalidade mais gravosa, que foi agrupada, N3 e N4, essas decorreram da constatação de que, como a própria Amazonas Energia afirmou a fiscalização, a distribuidora, entre 2009 e 2014, apurava os indicadores individuais de continuidade para apenas 77,1% do total de unidades consumidoras da área de concessão, 93,9% das unidades consumidoras na capital e 50% no interior, e deixara de compensar 22,9% dos consumidores por eventuais violações nos limites desses indicadores. Novamente, a recorrente não rebateu as infrações e preferiu apresentar argumentação paralela. Alegou que a apuração decorrera de atraso justificável no cadastro das unidades consumidoras atendidas. Apontou as dificuldades naturais da área de concessão, a pequena densidade populacional, a dificuldade geográfica e de comunicação e as condições climáticas desfavoráveis da região amazônica. Argumentou que a expansão do programa Luz para Todos, a dificuldade de se encontrarem profissionais qualificados para o serviço e os problemas orçamentários enfrentados teriam também prejudicado a apuração dos indicadores. Sustentou que haveria bis e idem no registro de ambas não conformidades, pois uma decorria da outra. Sublinha-se, mais uma vez, que as alegações apresentadas pela recorrente não ilidem as infrações apontadas no auto. Com efeito, as dificuldades na área de concessão são conhecidas pela ANEEL, que as utiliza na definição dos limites e indicadores de qualidade a serem observados pela concessionária. Dessa maneira, comprovada a infração, a aplicação da penalidade torna-se obrigatória para a administração. E melhor sorte não assiste aos argumentos relativos ao suposto bis e idem. Do próprio parecer 228 da Procuradoria, a gente transcreve a argumentação que demonstra que não há bis e idem no caso. Entende-se, portanto, que as não conformidades N3 e 4 agrupadas devem ser mantidas. E sobre a dosimetria, observa-se que, segundo destacado no parecer 228 da Procuradoria, a Lei número 9.427, de 96, ao fixar tão somente um teto para as multas, implicitamente conferiu competência discricionária à ANEEL para, em cada caso, valorar a conduta do infrator e aplicar multa proporcional à infração cometida, respeitando, porém, o limite fixado. E para limitar o espaço da própria discricionariedade, a ANEEL editou a Resolução Normativa 63, que fixa limites máximos diferenciados às penalidades aplicáveis às infrações administrativas, a partir de juízo abstrato sobre a gravidade das condutas sancionáveis, bem como estabelece as condicionantes a serem consideradas na fixação da multa. E não se pode ignorar o caráter subjetivo da expressão abrangência e gravidade, que são dos condicionantes da multa, competindo ao órgão autuante delimitar, no caso, o conteúdo semântico de tais expressões. E para garantir a aplicação isonômica da norma, a SFE, então, fez uma fórmula matemática visando propiciar o mesmo tratamento a todas as concessionárias. E não merece acolhida a alegação da recorrente de que a existência de sanção anterior nos últimos 4 anos não poderia constituir motivo para agravar suas multas. Primeiro, porque as sanções anteriores são, nos termos da Resolução 63, utilizadas para a própria fixação das multas e não para respectivo agravamento. E segundo,
porque a condicionante de sanção administrativa irrecorrível, prevista no artigo 15 da 63, não se confunde com reincidência, disciplinado no 16. Apenas a reincidência, qual prevê acréscimo de 50% na multa, exige a repetição de falta de igual natureza. Verifica-se que as multas correspondem a percentuais bem inferiores ao faturamento anual da recorrente, ou seja, muito inferior ao 0,01%, que é o máximo do grupo, que é previsto na Resolução 63 para infrações do Grupo 1. E observa-se que a Procuradoria da ANEEL, no parecer 228 de 2015, rebateu todas as alegações da recorrente relativa à dosimetria, destacando alguns excertos, o qual eu trago para esse voto. Assim, julga-se que os critérios utilizados pela fiscalização foram isonômicos, proporcionais e razoáveis, não havendo razão que indique a necessidade de reforma da multa. E a recorrente requeriu a conversão das multas relativas à não conformidade N1 e 2 em advertência. Entende-se que tal pedido não deve ser acatado, haja vista que a irregularidade não pode ser considerada como de pequeno potencial ofensivo, pois relacionadas à apuração da qualidade do próprio serviço público de distribuição de energia elétrica e, portanto, à prestação do serviço adequado. Assim, senhores diretores, com apoio nessa fundamentação, no que consta no processo 48.500.001066/2014-16, voto por conhecer do recurso administrativo interposto pela Amazonas e, no mérito, negar-lhe provimento para manter a multa da fiscalização da ANEEL, a multa que foi lavrada pelo auto de infração 49/2014. É o voto. Em discussão? Em votação? Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por conhecer do recurso administrativo interposto pela Amazonas, distribuidora de energia S.A., e no mérito negar-lhe provimento para manter integralmente a multa aplicada no valor de R$ 3.278.761. Próximo item.